Muito bem, eu estou aqui com o senhor Antônio. O senhor Antônio é pastor das ovelhas. Sim. Há quanto tempo o senhor é pastor? Nasci debaixo delas praticamente. Já nasceu debaixo das ovelhas? Mas nunca fiz só esta vida. Eu fui motorista há 40 anos. Então, motorista durante 40 anos e depois um pastor. Tornei de ovelhas. Tornei outra vez para isto até à idade de 16 anos. Guardei-as. Desde os 10 anos saí da escola até à idade de 16 anos. Fui pastor sempre. Desde os 16 anos de idade até hoje, o senhor não, é pastor? Desde os 10. Desde os 10 anos de idade. Ah, é. Então, o senhor Antônio, desde os 10 anos de idade, é pastor de ovelhas. Hoje está com a idade de, me desculpa perguntar. Estou formado, 68. 68. Então, são 58 anos a pastorear ovelhas. É verdade. Desde os 10 anos, menino ainda, hoje com 78. Com 68, desculpa. São 58 anos a pastorear ovelhas. Senhor Antônio, está escrito na Bíblia que as ovelhas ouvem a voz do seu pastor. É verdade. Se qualquer pessoa aqui hoje estranha chamá-las, elas não atendem. Fogem já. Elas fogem. É verdade. Porque elas veem aquela pessoa como uma estranha. Estranho, logo. Elas andam assim, mansinhas, mas se aparecer uma pessoa estranha que apareça sem estar a conversar comigo... E se o senhor chamá-las, elas vêm ao pé de si? Vem embora. E quando o senhor chama elas, o senhor usa alguma técnica? Nem uso nome nenhum. É assobio e elas vão logo atrás de mim. O senhor não se importa de fazer só um testezinho? Olha, o assobiar já não é com muita facilidade, porque os dentes faltam, mas certo. Assobio, basta fazer assim. E elas... Olha lá, vamos ver. Vamos ouvir, então, o senhor Antônio vai fazer uma vez mais. Olha só, elas levantam a cabecinha. Aquela já olhou. Quer ver, olha. Toma, anda. Já, anda. Anda, olha para ali, olha. Vê. Estão à espera a ver se eu ando. Se eu caminhar, por exemplo, quero ver elas já tudo atrás de mim ali a sair deste mundo. Sim, eu, sim. Eu depois, embora, sim, então vamos ver. Vamos acompanhá-lo. Bora, anda. Lá vai, o pastor vai e as ovelhas vão atrás, olha lá. Vem, venha ver, venha ver. Anda. Cadê o seu? Anda. Toma. Anda. Que lindo, que lindo. Anda. Bom, então deu para ver uma ideia do que realmente é o pastor e suas ovelhas. Elas dão ouvidos à voz do seu pastor, elas obedecem ao seu pastor. É verdade. E é isso que tem que acontecer com todos nós. Sim. Ouvir a voz do nosso pastor, que é Deus. É. Obedecê-lo. É. Então, verdade. Pense nisso. Senhor Antônio, muito obrigado. Deus abençoe as suas ovelhas.